turismo.jundiaí.sp.gov.br. Esse é o endereço do portal que entrou no ar na internet nesta quinta-feira. A nova ferramenta foi desenvolvida pela Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Turismo, com o apoio da Companhia de Informática de Jundiaí e do Conselho Municipal de Turismo. Segundo o presidente do CONTUR, o município está em pleno crescimento no setor turístico e o portal veio no momento certo. O turista, quando chega em Jundiaí, ou mesmo quando vem para cá, a primeira ferramenta hoje que todos nós procuramos, qual é? Através de um site, né? E hoje isso é uma realidade e também, sem dúvida nenhuma, para os moradores de Jundiaí, né? Hoje muitos setores gastronômicos ou mesmo locais, né, de turismo são desconhecidos da população de Jundiaí. Isso vai ajudar bastante. O lançamento da plataforma virtual Turismo Jundiaí foi com um café da manhã nas dependências do SENAC, com a presença de autoridades, convidados e empresários do setor. O portal faz parte do Plano de Desenvolvimento Turístico do município. São mais de 600 páginas internas com informações e dicas variadas para o público de fora e também para a comunidade jundiaiense. A gente tem dados do Ministério do Turismo, de pesquisas realizadas agora em 2013, que dizem que 78% dos turistas hoje buscam informação na internet. Então, é para atender exatamente esse público que a gente tentou criar uma ferramenta que seja a mais completa possível. Agora fica mais prático o acesso a dados sobre o município, atrativos turísticos como a Festa da Uva, notícias e eventos. Também estão disponíveis contatos de estabelecimentos ligados ao turismo, de locais como o aeroporto de Jundiaí e muito mais, com atualizações frequentes. Sempre alimentando o portal com novos empreendimentos, novos negócios que estão surgindo na cidade e também com notícias, né, que são constantes dos nossos eventos e ainda a área de eventos em si, com as festas e tudo que a gente tem aí acontecendo ao longo do mês, ao longo aí do período aqui em Jundiaí.